Pai Jonan de Angola, um dos maiores pais de santo do Brasil, especialista em amarração amorosa. Olá a todos, estou aqui para testemunhar meu depoimento, no qual o senhor Pai Jonan, né, ele jogou um jogo de cartas para mim, e aí ele falou tudo o que estava acontecendo, praticamente 100%. Eu também fui trabalhar com ele com limpeza, deu super certo. Então quero falar para vocês que antes de procurar um pai de santo, procure o Pai Jonan de Angola. Assista bem os vídeos dele, ele é um homem sério. Um homem respeitoso, vai tratar você bem, viu? E o preço também é excelente. Então, eu estou aqui dando meu depoimento. Que procurem a ele. Confie no serviço dele. É só isso, agradeço. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para que esse vídeo possa ser recomendado para mais pessoas. Inscreva-se no nosso canal e clique no sininho para ativar as notificações.